livro sobre tecnologia feito de pessoas para pessoas. O convidado de hoje do PeopleCast é o Gustavo Miller. Gustavo, a gente já se conhece tem um tempo, né? A gente estudou jornalismo na PUC, aí já tem alguns anos, não vamos nem falar quanto tempo para não denunciar tanto aí a idade, mas enfim, você tem uma trajetória super legal aí, ficou 10 anos no jornalismo, em grandes mídias, e depois você comentou comigo que você queria explorar outras áreas, especialmente aí na área de inteligência, e isso acabou te levando aí para o mundo do marketing, né? Que é um caminho bem comum para os jornalistas, né, fazer essa transição aí. Conta um pouco aí para a gente qual foi aí a sua trajetória profissional, né, até você chegar hoje onde você está, que é em Portugal, porque hoje a gente vai falar bastante aí sobre a experiência do usuário nos diferentes países, fazer uma comparação do Brasil com os demais países que você tem transitado bastante aí pela Europa, né, a sua residência hoje é Portugal, mas você já foi para a Alemanha, enfim, vai para outros países também. Fala aí um pouquinho aí para a gente da sua trajetória, depois a gente vai conversando. Oi, Débora, tudo bem? Queria também dar um oi a todo mundo que estiver ouvindo. Obrigado pela apresentação, e sim, a gente se conhece há tanto tempo que é melhor nem entrarmos nesse assunto. Mas vamos lá, eu odeio falar em primeira pessoa, vou fazer o Edson aqui falando do Pelé, então vou tentar contar em um minuto, mais ou menos a minha trajetória. Sou jornalista de formação, formado pela PUC em São Paulo. Tive a sorte, o privilégio de ter trabalhado em grandes redações ao longo de 10 anos, como você disse, basicamente dos 18 aos 30 anos. Eu comecei no jornalismo impresso, no Estadão, dentro do setor de tecnologia, cultura digital, quando isso nem era um nome ainda se chamava esses suplementos dos jornais de cadernos de informática. Depois eu trabalhei durante 6 anos no Grupo Globo, dentro do G1, no começo como repórter, jornalista de cultura, e depois liderando um projeto que foi muito bem sucedido de novos formatos, de conteúdos infográficos, interativos, quando redes sociais ainda eram um pouco mato. E aí, como você disse, eu migrei para o lado negro da força, né, como eu falo, para o marketing, há uns 6 anos. Aí no Brasil eu fui, durante quase 3 anos, gerente de mídias digitais e head de content da Red Bull. E eu estou nessa aventura europeia faz 2 anos. Primeiro eu vim para Portugal, eu tenho cidadania portuguesa, era um desejo meu viver fora, então eu vim para cá para estudar, mas juntei com um projeto de trabalhar em startup, que era um objetivo meu de carreira. E hoje eu trabalho numa plataforma de e-commerce gigantesca, que é a Shopify, uma empresa canadense. A princípio, eu estava trabalhando no escritório internacional, que ficava em Berlim, na Alemanha, responsável pela área de marketing do Brasil, mas com a pandemia o trabalho virou remoto e eu optei por voltar aqui para Portugal, que é minha segunda casa, digamos assim. Não, bem bacana essa sua trajetória. E é legal isso, que você saiu do Brasil e foi para Portugal. Eu costumo falar, e você sempre me corrige, que você é nômade digital, mas você não se classifica, não quer ser chamado como nômade digital, né? É que tem uma diferença. Eu sei que muitas pessoas acabam por me considerar um nômade digital, por também eu ser uma pessoa que, mesmo durante a pandemia, conseguiu viajar. Tive a sorte, entre aspas, de viver na Alemanha no ano de 2020, que foi um país que lidou muito bem com a pandemia, entre a primeira e a segunda onda. Então, era um país que as fronteiras estiveram abertas durante o verão, e a Alemanha é um país central aqui na Europa. Então, mesmo de carro, sem necessidade de pegar um avião, é possível viajar para vários países com os quais a Alemanha faz fronteira. Então, quem vê meu Instagram e minhas redes sociais imagina que realmente eu não paro em lugar nenhum. Mas eu não me considero um nômade digital, porque para mim é importante ter uma base, é importante ter uma casa. Então, na verdade, eu em 2019, minha base foi Portugal, em 2020 foi Alemanha, e agora de novo foi
agora de novo é Portugal, aqui em Lisboa. Eu não me considero nômade digital por isso, eu me considero uma pessoa, na verdade, que trabalha remoto. Mas eu pago imposto no Brasil, eu pago imposto em Portugal, agora no caso, paguei imposto na Alemanha no passado, enquanto o nômade digital é uma pessoa que não tem uma casa fixa, né? Não tem um escritório fixo. E ela acaba fazendo disso um estilo de vida. Eu sou muito mais um defensor da bandeira do trabalho remoto do que do nomadismo digital, do ponto de vista pessoal, tá? Eu acho que cada um faz o que quiser e cada um se dá bem melhor nesse cenário pandêmico, ou pré-pandêmico, ou pós-pandêmico, vamos ver. Perfeito. Bom, vamos entrar aqui no tema do nosso bate-papo aqui hoje, né? Você aí é bastante especialista nessa questão de personalização. Imagino, enfim, a empresa para qual você trabalha tem atuação no varejo, né? Voltada para o varejo. E é um segmento que já atingiu em cheio aí o coração do cliente com essas experiências personalizadas, né? É uma tendência essa que veio para ficar, aumenta a todo momento. A experiência do cliente, ela é gerada por um conjunto de tecnologias e práticas, a gente sabe, né? E esse mercado, ele está em pleno crescimento. Tem algumas pesquisas aí que mostram que a experiência do cliente deve atingir mais de 27 bilhões de dólares até 2028, né? Com uma taxa de crescimento aí de quase 18% de 2021 para 2028. E isso tudo é pautado muito pela alta demanda da personalização, né? O que você vê aí, essa evolução da experiência, da personalização? É um tema bastante amplo, né? Eu entendo, mas assim, como que você vê a evolução dessas duas frentes, a personalização e a experiência? Puxando para a minha área, onde eu tenho mais expertise, que é a área de produção de conteúdo, de estratégia digital. O que eu vejo é que todas as marcas, empresas, elas estão indo num tom muito de conversa nas redes, né? De observar, na verdade, o que a base está falando e, de certa forma, querer fazer parte dessa conversação por meio da personalização. O grande case, enfim, do Brasil neste ano até agora, querendo ou não, foi o Big Brother Brasil. E é possível observar como associações dos brothers com marcas aqui fora já estão sendo refletidas agora que o programa acabou e os participantes saíram da casa. Então, é curioso ver como as marcas estão atentas a esse tipo de conversação e esse tipo de conversa natural que surge dentro das redes, para fazer conteúdo personalizado que, mesmo que pareça um conteúdo de massa, no final das contas acaba também sendo um conteúdo de nicho, né? Então, eu achei muito inteligente. Eu vi hoje, por exemplo, o case da Serasa com um dos participantes lá que teve a sua vida esmiuçada quando estava dentro lá do confinamento e tinha um histórico de que ele tinha um certo débito na praça. Eu achei inteligentíssima a ação de criar isso. Isso é uma personalização super real, né? Até a própria propaganda vai na questão do acabei de receber uma carta da Serasa. Então, o que eu vejo, na verdade, a gente diz dentro do universo do e-commerce, do varejo, que no ano passado a evolução do mercado foi equivalente a 10 anos. E aí no Brasil, principalmente, que é um mercado super aquecido e onde as pessoas têm o hábito de consumir e de acreditar na internet, não tem muito problema em dar os dados, como tem aqui na Europa, que a questão da privacidade é muito forte. Nós observamos que tem várias ações e vários caminhos onde o consumidor ele quer uma coisa mais de curadoria, direcionada a ele para fazer, inclusive, a venda. Então, é interessante observar de fora, né? Eu falo que depois de 2 anos fora do Brasil, eu tenho uma visão de olhar de helicóptero para o que acontece aí. E o que eu vejo aqui fora é que
O Brasil parece estar 2 anos à frente aqui da Europa na questão de personalização, de digitalização, muito por conta desse comportamento de que o brasileiro não tem tanto problema com a privacidade dentro das redes. Esse tema é super interessante, porque assim, a gente tem a Lei Geral de Proteção de Dados e tal, mas com certeza aí a lei europeia, ela tem alguns pontos mais restritivos, né? Quando a gente fala, e quando a gente compara do Brasil, foi interessante você falar aí que a gente está alguns anos à frente nesse sentido, né? O que você acha que a gente está mais evoluído aí no quesito personalização, né? Experiência? A gente consegue levar uma mensagem mais customizada para o cliente, para o consumidor, entendendo até que o consumidor, existem algumas pesquisas que mostram que ele acredita numa oferta mais personalizada, e aí ele abre os dados dele, porque ele sabe que ele vai ter uma contrapartida, né? Hoje se fala muito de comodidade, né? O consumidor, ele quer comodidade. Então, parte das estratégias de marketing que eu trabalho, que eu faço, não no nível de personalização tão grande, é de identificar as audiências, de identificar personas e criar conteúdo direcionado para essas pessoas que acabam tendo um objetivo e uma chance maior de abrir uma loja, que é, no final das contas, o objetivo do meu trabalho na empresa que eu trabalho hoje. Considerando o brasileiro, isso de ele ser uma pessoa que confia mais e ele é mais social, ele é mais adepto às novas tecnologias, eu observo, principalmente porque eu estive no Brasil agora entre janeiro e fevereiro, após um ano sem visitar o país, e me chamou muito a atenção como a evolução daquilo que se chama de super apps, né? Que é basicamente você fazer tudo dentro de um aplicativo e não ter nenhum problema com isso. Você ter um aplicativo de delivery, que também é um aplicativo de compra, que tem uma própria moeda ali dentro. Então, você acaba usando o aplicativo para tudo, né? É um modelo até que já é muito popular na China. E eu vejo o Brasil como um mercado onde tá indo para esse caminho naturalmente, assim. Então, por conta da grande oferta e da grande demanda de soluções para o mercado brasileiro, a parte da personalização é o diferencial, porque no final das contas a gente quer alguém que fale conosco na mesma língua, que identifique desde a playlist que a gente recebe personalizada no nosso celular pela manhã, ou mesmo uma sugestão de cupom que venha no final da tarde para um jantar e nesse sentido. O que eu vejo, quando eu conto esse tipo de comportamento aqui na Alemanha, muito mais, as pessoas ficavam assustadas, falavam, mas como assim, para vocês tudo bem o celular falar com vocês dessa maneira? Tanto que eu sempre brinco assim, que se a pandemia chegou muito mais cedo aqui na Europa, né? Desde janeiro, fevereiro, já tinham casos antes de ser anunciada uma pandemia global em março de 2020. E eu brinco que se fosse no Brasil, alguém já teria criado um aplicativo, uma solução de rastreamento muito mais rápido do que foi feito aqui. Aqui demorou meses, porque teve a questão do comportamento, teve a questão das pessoas não quererem dizer onde que elas estavam, de não entenderem que não seria uma ideia. Antes deles pensarem no coletivo, eles pensam muito no indivíduo. Então, ter a ideia de que teu celular está te rastreando, para eles é um problema. Desculpa me alongar, mas aqui na Europa, principalmente na Alemanha, é muito comum. O brasileiro vem para cá e se assusta como muitas coisas são analógicas. Então, assim, foi preciso uma pandemia para que, por exemplo, o uso de cartão de crédito contactless se tornasse mais comum em Berlim, por exemplo. Em Berlim ainda se usa muito dinheiro em espécie, porque é um hábito do alemão, é a maneira como eles funcionam. Assim como aqui em Portugal, agora com a pandemia que surgiram 3, 4, 5 aplicativos de delivery ou de entrega de tudo. Eu, quando morei aqui em 2020, não tinha. Tinha um ou dois que funcionavam mais ou menos. Então é interessante ver como a digitalização chegou aqui no terceiro mundo e no Brasil, que já é um país muito mais suscetível a essas novas tecnologias,
já chega num patamar de personalização que é quase equiparado ao mercado americano e chinês. Não, essa experiência aí, né, até é uma das coisas que eu ia te perguntar agora, porque você compartilha bastante aí suas experiências nas suas redes, no LinkedIn, no Instagram, né, quem te acompanha lá sabe, e sempre com aprendizado, sempre com um conteúdo super rico e interessante lá, né, e aí eu queria que você compartilhasse um pouco aí dessa sua experiência, né, você falou aí dos aplicativos de delivery, etc. O que que você considera aí hoje uma boa experiência e que no Brasil a gente ainda não tem e vice-versa, né? Uma boa experiência do cliente no Brasil e que aí fora a gente ainda não consegue observar. Olha, é engraçado você perguntar isso, porque tem essa sensação de que por estar na Europa você está no primeiro mundo e tudo é muito prático, certo? Na verdade existe aqui muita burocracia. Aqui grande parte da comunicação oficial do governo, das finanças, é feito por carta. Então, eu até me acostumar com isso foi muito complicado. Eu brinco que fazia anos que eu não recebia uma carta no Brasil quando eu morava aí. E aqui, só na minha primeira semana, principalmente na Alemanha, eu tive 10, 12 cartas numa mesma semana. Tudo você faz indo presencialmente, tudo você faz registrando uma carta. Então, eu acho que também por questão da segurança, sabe? Tipo, principalmente nas soluções bancárias. Aqui, por exemplo, não tem tanto passo para fazer uma transação bancária ou fazer um pagamento. Aqui não tem tanta questão de segurança. Muito justificado porque as pessoas ainda andam com dinheiro porque é seguro andar na rua com dinheiro, assim como é seguro andar com o telefone na rua. Então eu vejo que o Brasil tá mais evoluído nesse sentido por questões de necessidade que nós não vemos no dia a dia porque nós moramos aí, mas a partir do momento que você mora fora, você começa a identificar que, nossa, por que que no, aqui fora todo mundo ainda usa dinheiro? Eu lembro que meu irmão veio no final do ano, ele se assustou que era possível, tranquilo, tirar dinheiro no caixa na rua. Aqui não tem a estrutura da agência bancária, onde você entra por uma porta de vidro blindada e vai lá dentro e saca o dinheiro e esconde. E aí por isso que tudo hoje você faz digitalmente pelo celular. E aqui na Europa isso não acontece tanto. Então é curioso que eu tenho mais exemplos negativos aqui do que positivos, por incrível que pareça, quando a questão é digitalização. Agora, quando a questão é ir para o lado mais analógico, é o que justifica a minha presença aqui ainda e por que eu escolhi aqui para viver. Essa parte do digital, a gente transpondo tudo, essa experiência para o digital, é bem legal essa discussão, né? Porque assim, hoje a gente vê uma revolução muito grande aqui no Brasil do uso dos chatbots, assistentes de voz, né? Muito pautado ali pela herança que a gente tem dos Estados Unidos, que a gente tem Alexa, Siri, etc e tal, né? E tudo, a gente tem visto a evolução agora. Na pandemia, vimos um aumento muito forte do uso de chatbot nos sites, nas empresas em geral. Você vê essa evolução aí também, nesse sentido, ou ainda não chegou a essa onda por aí? Acho que nós, quando falamos chatbot, a gente tem que lembrar, obviamente, do Facebook, do Messenger, né, que é do Facebook, e do WhatsApp. Eu confesso que, assim, algumas coisas... Eu usei o chatbot nesses últimos 2 anos, muito mais ano passado, por conta da pandemia, para fazer alguns usos que, no caso, eu sempre tento usar o chatbot até como, enfim, como pesquisa, como inspiração, mas também para entender alguns hábitos, assim. Então, eu lembro que eu tive 2 chatbots assim, que me surpreenderam muito positivamente. Eu vejo que, no caso, vamos falar sobre a campanha de vacinação. No Brasil, já existe a cultura de vacina, existe a cultura da vacinação em massa. Então, eu que cresci entre os anos 80 e 90, eu lembro, por exemplo, da figura do Zé Gotinha, eu lembro, por exemplo, do jingle na televisão falando sobre vacinação. E quando chegou aqui uma campanha de vacinação em massa na Europa, no caso na Alemanha e em Portugal, que são os países em que eu morei, a adoção da vacinação demorou porque não existia essa cultura
impregnada nas pessoas e nas pessoas que trabalham. Então, eles começaram com os modelos tradicionais, que era, sem brincadeira, era pôster no ponto de ônibus, era alerta no rádio, de uma forma que você andava pela rua e você era impactado visualmente. Só que eles não lembravam que as pessoas estão em casa, né? As pessoas não estão saindo de casa. Então, no primeiro momento, teve a questão de você dar o seu celular, e aí, novamente, eu entro na questão da privacidade, que para os alemães é um big deal, para eles é um problema. Então, eu lembro quando eu fui para a Grécia foi incrível, assim, porque você fazia tudo num chatbot, no aplicativo do Visit Greece, que é o site de turismo grego, e ali, basicamente, com comando, assim, você preenchia um formulário que te gerava um QR Code, que assim, no momento que você chegava na Grécia, você apresentava esse QR Code, e com base nas pesquisas, nas perguntas que foram feitas, ele identificava se você precisava fazer um teste rápido de Covid no aeroporto ou não. Como eu vim da Alemanha, que não era um país que era considerado zona verde, não precisei. Então, esse foi um dos primeiros casos que eu falei, olha, um país que foi rápido, que é um país que vive do turismo e que viu ali uma dor, né, que é a questão de como facilitar o processo de entrada, né, de turistas que eles precisavam, como é que eles faziam isso de uma forma segura. Então, eu tenho certeza que alguns países fariam aquele clássico, o formulário sendo entregue no voo, sabe, faltando 30 minutos para você desembarcar. E eu vi isso muito quando eu viajei ano passado. E é uma maneira nem um pouco efetiva. E a Grécia, nesse caso, foi uma coisa super interessante. Um outro chatbot que eu vi muito, muito legal, e aí puxando um pouco a sardinha para o meu lado, foi de um cliente da Shopify, que é uma loja de plantas em Berlim, que chama Bosque, onde basicamente, depois que você compra a planta no site, você recebe um QR Code dentro do kit que chega na sua casa, né, com a caixinha das plantas, você faz o scan, e aí, a partir daquele momento, você cria uma conversa com o chatbot dentro do Messenger. E esse bot, na verdade, ele é como se fosse uma mãe de planta. Ele basicamente sabe qual a planta que você comprou, ele faz umas perguntas baseadas no seu hábito, se você já teve outras plantas, se é uma planta tropical, se você tem cachorros. E aí ele te manda alertas para falar sobre como é que tá, para não esquecer de regar a planta, quando é o momento, por exemplo, de trocar a terra. E no caso de você, por exemplo, ter identificado alguma bactéria ou alguma coisa estranha na planta, você pode tirar umas fotos e aí o chatbot direciona meio que para o setor de saque. E aí você tem um atendimento personalizado, né, porque a inteligência artificial não chegou nesse nível ainda, onde um atendente da loja fala, olha, isso aí é um problema de iluminação, então talvez seja o caso de você trocar a planta no ambiente da sala. Ou no caso, olha, acho que isso é um problema de bactéria, então corta essas plantas que estão mortas. Então, é o que eu falei, né, comodidade, assim, na minha cabeça, personalização é comodidade. Considerando que tem aquelas pesquisas que dizem que a nossa memória é cada vez mais curta, que a gente tem a memória de um peixinho dourado, né, que é por volta de 5, 6 segundos, eu sempre uso essa informação nas minhas aulas, que eu sempre pergunto assim, o que você comeu no café da manhã, o que você almoçou, ou o que você jantou ontem, as pessoas não lembram. Então, tudo que nos traz comodidade acaba sendo uma experiência muito positiva. Então, eu lembro que eu me vi recomendando essa loja para várias pessoas, que me perguntaram sobre as plantas que eu tinha comprado, que tinham achado bonito, ou quando alguém me perguntou sobre uma ideia de destino de viagem seguro durante o Covid, morava aqui na Europa, eu indicava a Grécia e eu falava do bot como um diferencial. Então, veja como faz realmente a diferença na vida de uma pessoa esses pequenos detalhes, né? Caramba, muito legal isso. Você me falou aí do papel, eu me lembro, tinha uma época que, dependendo do país que a gente ia, tinha que guardar o papel da imigração, né, e apresentar na volta. E quando eu perdia isso? Porque eu sou um desastre para guardar papel, assim, eu sou totalmente digital, né, guardo tudo no celular, então papel, para mim, eu perco tudo, assim, eu já passei vários apuros de perder papel, de estacionamento, da imigração, nossa senhora, quanta coisa de papel eu já perdi.
Eu sou mais ou menos parecido, assim. E quando eu descobri que, principalmente aqui na declaração do imposto de renda, você tinha que guardar todos os recibos, eu fiquei desesperado, porque para mim, na nossa cabeça de paulistano, no caso, né, eu morava em São Paulo, a gente já está habituado a ter tudo digital. E eu vejo uma diferença muito grande de 2 anos para cá, de quando eu cheguei. E a pandemia impulsionou isso mesmo. Eu estava, por exemplo, ontem vendo mesmo que eu estou cogitando comprar um carro aqui, né? E aqui tem um aplicativo, né, um programa que é muito parecido com esses que tem no Brasil, que é o Sem Parar, e tem outros concorrentes, onde, na verdade, a comunidade do aplicativo é para tudo, não é apenas para pagar a vaga, não é apenas para a vaga, né, para estacionar. Ou, por exemplo, passar uma cancela de uma viagem, de uma estrada ou de um shopping. Ele também serve para drive-thru. Então, você pode usar, por exemplo, para ir no McDonald's, algum restaurante, se você tem esse sensor, você já passa por ele e você já pagou a conta. Ou se você resolver abastecer num posto de gasolina, que também é dele, você já tem um sensor que identifica e já te recebe. Eu falei, nossa, que comodidade, né? Maravilhoso, adorei isso. Mas depois eu pensei, isso é um perigo no final do mês, porque eu não vou ter controle nenhum de quanto que eu estou gastando. Então, assim, são pequenos exemplos que eu vejo agora no dia a dia e que eu sinto que isso é muito por conta do Covid. Assim, aqui na Europa, assim, a cultura do pagamento sem contato tá muito rápido. E isso é muito bacana. Mas também, questão de segurança, né? Eu, por exemplo, me pego várias vezes com medo que aqui, pelo menos em Portugal, eu não lembro o limite na Alemanha, mas aqui existe um limite de, acho que, 50 euros, você pode fazer pagamento contactless e não pede a senha. E já comecei, com a cabeça de brasileiro, já pensei, gente, e se eu perder o cartão? Então, alguém pode passar meu cartão contactless várias vezes, 50 euros, claro que não vai passar, porque eu não tenho tanto saldo assim no banco, mas é interessante, assim, que você vê a adoção da tecnologia, mas o brasileiro, por conta da nossa realidade, a gente já pensa, acho que um passinho lá na frente e um problema lá na frente. É como se alguém, toda vez que eu vejo uma adoção de uma tecnologia aqui, que eu vejo todo mundo falando, meu lado brasileiro já pensa, mas vai dar M, sabe? Então é bem interessante. É porque o brasileiro, ele é criativo, mas ele também tem uma criatividade para o mal, né? Impressionante. Né? Várias tecnologias que são criadas para um propósito acabam desviando para outro. Sim, exatamente. Eu brinco que eu não conheço ninguém aqui que teve o cartão clonado e ninguém me manda mensagem dos meus amigos aqui de fora que estão pedindo dinheiro pelo WhatsApp. Então, isso diz muito, assim. Nossa, essa foi uma outra coisa que aconteceu bastante na pandemia, né? Roubo do WhatsApp, sequestro de contas digitais, isso foi um absurdo, assim. Mas, novamente, é questão da cultura do povo com a adoção por meio de dores que ela tem no dia a dia. Então, novamente, dessas curiosidades que você vem para a Europa e toma um choque. Eu, quando fui comprar um plano de telefone, né, de celular, eu fiquei assustado que no pacote era mais importante os minutos por ligação, as mensagens por texto, né, o SMS, que a gente chamava lá atrás de torpedo, e lá embaixo estava dados. Então, eu fiquei pensando, falei, gente, mas cadê o plano com WhatsApp de graça? Cadê o plano com Facebook de graça? Então, porque no Brasil é isso, né? A gente já está acostumado e a gente acaba criando soluções e hábitos comportamentais com base na nossa realidade. Então, mas é verdade. Ai, Gustavo, nossa conversa aqui foi fluindo, rendeu bastante, mas não vou te segurar mais aí também, eu sei que já está mais tarde do que aqui no Brasil, então quero te agradecer bastante aí o bate-papo, a conversa, quem sabe a gente marca uma segunda rodada aí. Obrigado pelo convite, fico feliz por participar, e na verdade só fazendo aquela autopromoção, né, clássica do final do podcast, de participação de entrevista, mas claro. Para quem quiser acompanhar, eu escrevo, não com muita frequência, admito, no LinkedIn, então é só buscar pelo linkedin.com/in/Gustavo Miller,
Eu fui considerado um top voice em 2018, então eu tenho uma certa visibilidade lá e eu acabo escrevendo muitas coisas sobre comunicação digital, sobre marketing digital, sobre jornalismo, que ainda é algo que eu me conecto muito, sobre tendências. E também sempre as pessoas gostam muito quando eu faço esses comparativos de viver aqui fora, de diferenças culturais, diferenças digitais. Eu sinto que é um assunto que as pessoas têm bastante interesse. Então, é só seguir lá meu perfil lá, que vira e mexe eu ponho alguma coisa interessante para compartilhar. Vou colocar no descritivo, mas o Miller do Gustavo é M-I-L-L-E-R. Então, para vocês acharem lá, ele foi um dos top voices aí do LinkedIn, chique, né? Mas, super obrigada aí, Gustavo, mais uma vez pelo seu tempo. É isso. Se você gostou do nosso bate-papo de hoje, compartilhe com seus contatos, comenta, envie pelo WhatsApp também e vai pulverizando a nossa mensagem. Tudo sobre tecnologia feita de pessoas para pessoas.